Finalizando o projetinho do nosso amigo Werley. As fases de teste aqui. Agora é só o nosso amigo Michael fazer o alinhamento para ficar tudo perfeito. Mostrar um pouco aqui do que foi feito. Bateriazinhas aqui por enquanto. E quando eu passo de carrão e as novinhas gostam, só porque eu tenho dinheiro, sou um playboyzinho da hora. Elas viajam na pegada aí no meu carrão. E o DJ solta a brigadeira e vem assim, e gosta de gasolina. Vai, e elas gostam de gasolina.